Mas uma coisa muito importante quando a gente estiver no campo, nos 90 minutos. Futebol é uma responsabilidade do caralho. E sabe por que é uma responsabilidade? A minha filha de 6 anos está na tua mão. A filha, filho do Sodré está na minha mão. A família do Igor está na minha mão, se eu não cobrá-lo, na hora do... a família dele pode sofrer. E a gente às vezes num jogo não acha. Acha, pô, eu tô mal, é só eu. Não é. É a família do Renan, está na minha mão, na mão de cada um. Então assim, meninos, o que eu peço para vocês é que em concentração, nós temos que dar uma resposta em relação a Cascavel, isso é claro. Mas principalmente, quando a gente estiver no campo, lembra que a família de cada um está na mão de cada um. A família do Matheus está na minha mão e assim consecutivamente. Tá bem? Vamos brilhar e vamos dar uma resposta. Buscamos, a gente veio de um resultado que não é legal, mas não estamos dentro de casa. Vamos mostrar lá dentro agora, atitude, vamos buscar o que é nosso. Aqui é muito forte, a gente tem que parar de lamentar por isso aqui, vamos buscar o que é nosso. A gente só precisa da vitória hoje. Só a vitória serve pra nós. Primeira coisa é humildade e respeito, sempre respeitar o próximo. A gente vai precisar de todo mundo, quem tá lá fora, quem tá junto com a gente, os caras vão entrar pra resolver pra nós hoje. Concentradíssimo. E hoje, em nome de Jesus, vai dar tudo certo, a gente vai buscar a vitória. É isso. Bora! Do frio, rapaz, começando a ficar frio, daqui a pouco eu boto casaco. Olha o Mateuzinho, recebeu bola na entrada da área, foi na batida, bateu pra ele, gol! Mateuzinho! Gol! O Sodré vai no pênalti pro Caxias. Vitor Hugo no gol, Diogo, mão na cintura, passos lentos, atenção, Diogo bateu, tá em gol! Cruzamento lá dentro da área, Marlon tentou de cabeça, sobrou no Thiago Salles, agora veio com o Wesley. Marcação junto do Maurício em cima dele, olha o cruzamento, olha a curva, olha a bola, cabeçada, tem Love! Gustavinho! Vai garoto, vibra, vai! Mostra a aliança, vibra! Maravilha!
10, olha ali, ó. Olha o gesto, lindo, lindo. Fazer tudo porque isso que é gostoso, tá? Então aproveita, comemora, segunda começa de novo. Nós temos muita coisa pra fazer, muita coisa. Então sim, comemora, comemora que é bom, tá bom? Rapaziada, aproveitar só falar. Mas os caras que entrou foram f***, mano. Todo mundo, mano. O que entrar, o que sair, todo mundo tá de parabéns, mano. Confiança, ambiente bom é vitória. Vamos manter isso aí. Na empolgação é fácil falar e quando acho que tá muito bravo também não é bom falar, mas eu queria só parabenizar essa rapaziada que não vinha jogando tanta frequência. Sim. Especial Vidalete, Sabinho, Oliveira. Rapaziada, vocês foram. O grupo do DG também. Rapaziada, eu vi vocês aí durante todos esses meses, velho. Vocês não perderam a dedicação, vocês não perderam o profissionalismo. O grupo tá com vocês e vocês demonstraram hoje. Precisa disso. E parabéns pra vocês em especial. Isso aí. A gente tem ganhado jogo, chega no jogo seguinte, a gente tropeça. Vamos parar de oscilar, pô. A vitória fora, bora. Sempre lá em cima. É sempre lá em cima. André, a importância das tuas defesas aí ao longo do jogo e foi um passo importante para garantir a vitória aí durante a partida. Claro, com certeza, né? A confiança aumenta, né? E quando meus companheiros precisou, eu tava ali, né? Venho treinando forte durante a semana com meus companheiros, com o professor Everson ali. E fico feliz por ter contribuído aqui, né? E ajudado a conquistar essa vitória, que eu creio que é muito importante para a nossa sequência na competição. Gustavinho, gol. E dedica para alguém esse gol especial aí, um gol que ajudou muito o Caxias na vitória de hoje. Ah, com certeza, foi num momento importante, né, do jogo. Já vinha trabalhando muito para isso, né? Claro que é mais importante o resultado nosso, né, nossa vitória. E eu queria dedicar esse gol para minha esposa, para a Natália, para o meu filho Matheus que está vindo aí. E que só eles sabem de tudo que a gente passa no dia a dia. Então eu dedico esse gol a eles e dizer que eu amo muito eles. É isso aí.